Bom dia! Bom dia! Eita, eu nem vou pedir o segundo, porque o primeiro foi perfeito. Ele quase me mata do coração para ser a primeira. Mas ele me avisou. Bom, gente, hoje amanhã é uma manhã, sim, de grandes emoções. Eu fico realmente muito emocionada quando a gente chega a esses momentos que é de celebração. E para celebrar amanhã, eu cumprimento a mesa, em nome do nosso prefeito, Fábio Gentil, prefeito mais iluminado do Brasil, né? Prefeito que brilha. E agradecer também, em primeiro lugar, a Deus por esse momento. Nada teria sentido e nada, gente, é traçado por acaso. E eu creio muito nisso e sei que hoje existe um propósito muito forte de estar aqui nessa reunião de pessoas que tem por trás, como eu também, história de vida muito bonita. E fazer parte dessa multidão de lindas histórias, aí eu quero também agradecer a Deus por Ele me dar a oportunidade de trabalhar dentro de um propósito de vida que eu amo. E aí está o segredo para a vida. É quando a gente escolhe aquilo que a gente ama fazer. E através desse programa, Renda Mais Mulher, eu enxerguei um propósito muito bonito. E aí eu parabenizo e agradeço a nossa secretária Áurea por esse sonho e também a gratidão de fazer parte dessa história, porque realmente não é apenas um curso, não é apenas uma proposta, mas é um sonho. E esse sonho existe 50 mulheres. Cadê essas 50 mulheres? Envolvidas. Imagina o auditório sem vocês. Nem eu estava aqui. Ia ficar muito sem graça. E foi pensada essa ideia justamente para que hoje a gente tivesse a oportunidade de olhar o rostinho de vocês. Mas tem uma grande diferença. Porque eu estava aqui na abertura. Vocês não estavam com essa energia maravilhosa. E eu parabenizo essa determinação de vocês abraçarem a ideia, acreditar nesse sonho e fazer a grande diferença junto com todos nós. E nessa diferença teve aqui um processo de aprendizagem. E foi o SENAC escolhido para fazer parte desse processo. E por trás do SENAC, gente, tem tanta gente boa. E aqui eu quero fazer o reconhecimento à minha equipe que está presente aqui também. Concita, Ângela, professor Robert, Clerto, Denise, que representa quem também não está presente. E que com muito carinho estão aqui para entregar o certificado para vocês. Então todas vão sair com o certificado de uma empresa que tem o maior reconhecimento do Brasil. Então, nosso prefeito não oferece as coisas de qualquer forma, com muita qualidade, escolheu realmente a melhor instituição. E também, gente, eu quero reconhecer os nossos professores. Cadê os nossos professores que fazendo parte disso? Tem um aqui fantasiada de assessora. Não é, gente? Quem mais? Quem tem mais outros professores? A Camila. Parabenizar os nossos professores que agarraram com unhas e dentes. Não foi isso, meninas? Vocês gostaram muito dos professores? Uma salva de palmas para os professores. Quero agradecer imensamente ao grupo que brilha e faz uma diferença enorme em Caxias, principalmente movimentando a economia, principalmente acreditando nas raízes de Caxias, que é o grupo Mover. Uma salva de palmas para esse grupo. Que participa
participaram conosco de uma programação muito especial, contando a sua história de vida, falando um pouquinho sobre a sua trajetória, que não é fácil, mas a diferença é o quê? Não desistir. E vocês não desistiram. E isso para a gente dá um gás, dá um ânimo de continuar trabalhando, de continuar fazendo, porque temos pessoas que acreditam na gente, porque a gente está aqui, porque acredita em vocês. Eu muito obrigado e uma excelente manhã para todos nós. Senhoras e senhores, ouviremos neste instante o vice-presidente.